Want to learn Portuguese fast? In this video, you will learn how to say different classroom items in Portuguese and then use them in a sentence. Let's go. Vamos. School. A escola. A escola. A escola. Classroom. A sala de aula. A sala de aula. A sala de aula. Backpack. A mochila. A mochila. A mochila. Pencil. O lápis. O lápis. O lápis. Pen. A caneta. A caneta. A caneta. Notebook. O caderno. O caderno. O caderno. Book. O livro. O livro. O livro. Eraser. A borracha. A borracha. A borracha. Sharpener. O afiador. O afiador. O afiador. Scissors. A tesoura. A tesoura. A tesoura. Ruler. A régua. A régua. A régua. Whiteboard. O quadro branco. O quadro branco. O quadro branco. Markers. Os marcadores. Os marcadores. Os marcadores. Paper. O papel. O papel. O papel. Crayons. Os lápis de cera. Os lápis de cera. Os lápis de cera. Colored pencils. Os lápis de cor. Os lápis de cor. Os lápis de cor. Glue. A cola. A cola. A cola. Stapler. O agrafador. O agrafador. O agrafador. Pencil case. A bolsa. A bolsa. A bolsa. Folder. A pasta. A pasta. A pasta. Calculator. A calculadora. A calculadora. A calculadora. Now let's use them in a sentence. I go to school every day. Vou à
escola todos os dias. Vou à escola todos os dias. Vou à escola todos os dias. This is my classroom. Esta é a minha sala de aula. Esta é a minha sala de aula. Esta é a minha sala de aula. I carry all my books in my backpack. Eu carrego todos os meus livros na minha mochila. Eu carrego todos os meus livros na minha mochila. Eu carrego todos os meus livros na minha mochila. I need a pencil. Preciso de um lápis. Preciso de um lápis. Preciso de um lápis. I use a pen to write on the exam. Eu uso uma caneta para escrever no exame. Eu uso uma caneta para escrever no exame. Eu uso uma caneta para escrever no exame. I take notes in my notebook. Tomo notas no meu caderno. Tomo notas no meu caderno. Tomo notas no meu caderno. I bought a new book. Comprei um livro novo. Comprei um livro novo. Comprei um livro novo. I need an eraser to erase my mistake. Preciso de uma borracha para apagar o meu erro. Preciso de uma borracha para apagar o meu erro. Preciso de uma borracha para apagar o meu erro. I sharpen my pencil with a sharpener. Afio o lápis com um afiador. Afio o lápis com um afiador. Afio o lápis com um afiador. Can I use your scissors? Posso usar a tua tesoura? Posso usar a tua tesoura? Posso usar a tua tesoura? I use the ruler to draw straight lines. Usei uma régua para desenhar linhas retas. Usei uma régua para desenhar linhas retas. Usei uma régua para desenhar linhas retas. The teacher writes on the whiteboard. A professora escreve no quadro branco. A professora escreve no quadro branco. A professora escreve no quadro branco. Can I use your red marker?
posso usar o seu marcador vermelho? Posso usar o seu marcador vermelho? Posso usar o seu marcador vermelho? I folded the paper in half. Dobrei o papel ao meio. Dobrei o papel ao meio. Dobrei o papel ao meio. I like to color with crayons. Gosto de colorir com lápis de cera. Gosto de colorir com lápis de cera. Gosto de colorir com lápis de cera. I also use colored pencils to color. Também uso lápis de cor para colorir. Também uso lápis de cor para colorir. Também uso lápis de cor para colorir. I need glue. Preciso de cola. Preciso de cola. Preciso de cola. I use a stapler to staple the sheets of paper together. Uso o agrafador para juntar as folhas de papel. Uso o agrafador para juntar as folhas de papel. Uso o agrafador para juntar as folhas de papel. I keep my pens and pencils in my pencil case. Guardo as minhas canetas e lápis na bolsa. Guardo as minhas canetas e lápis na bolsa. Guardo as minhas canetas e lápis na bolsa. I organize my papers in folders. Organizo os meus papéis em pastas. Organizo os meus papéis em pastas. Organizo os meus papéis em pastas. I use a calculator in school. Uso uma calculadora na escola. Uso uma calculadora na escola. Uso uma calculadora na escola. Thanks for watching. Now that you learn how to say classroom items in Portuguese, the next video you should watch is this one. Bye. Adeus.